Boa noite. Boa noite. Boa noite, Andréa. Boa noite, deputado. Bom dia, boa tarde, porque essa live vai ficar à disposição de todo mundo, dos autistas, das famílias. Aqui é a voz do autismo. Nós estamos sempre no ar com alguma autoridade, com alguma pessoa que faz parte do mundo autista. E deputado, que dificuldade, né? Na vez passada a gente tentamos e não deu certo. Só estava num Agora lugar conseguiu. meio ruim, né? Mas hoje estamos aqui para falar de um assunto bem interessante para os autistas, para os pais dos autistas. Nós queremos inicialmente agradecer a sua presença. Nós convidamos, o senhor foi prontamente solícito a nosso convite. Essa é uma live autista. Aqui a gente tem pessoas de vários segmentos, tanto da OAB também, quanto dos movimentos do autismo, porque aqui é para que a gente possa saber dos direitos, dos deveres dos autistas, suas famílias. Quero inicialmente me apresentar, eu sou Edilson Barbosa, advogado, estou como presidente da Comissão de Defesa dos Direitos da Pessoa com Autismo, da OAB aqui do DF. Fomos convidados pelo nosso presidente, doutor Délio, a assumir essa comissão. São mais de 80 comissões aqui no DF, dentre elas a Comissão de Defesa dos Direitos dos Autistas. Estou também como desculpa, estou também como diretor jurídico do Movimento Orgulho Autista Brasil, o Moab. E ali nós estamos com a Andrea Torquato, que é intérprete de Libras, professoras, gentilmente vem voluntariamente fazer tradução em respeito à diversidade e às pessoas com deficiência. Agradecer a Andrea, que é coordenadora do Moab em Ceilândia. E para isso, para esse debate bem interessante, convidamos o deputado distrital Rodrigo Delmasso. Deputado, se apresente aí para os autistas, para as famílias, para aqueles que estão nos ouvindo aqui nessa live, que certamente será uma das mais importantes aqui do nosso canal. Edilson, primeiro, boa noite, né? Boa noite, Edilson, boa noite a Andrea Torquato e a todos aqueles que estão nos assistindo, né? Aqui nessa live, como você diz, uma live autista. E quero mais uma vez agradecer o convite, quero agradecer a cada um de vocês. Era para ter gente ter feito isso na semana passada, né? Mas eu vou te falar, Edilson, para mim tudo acontece sobre a provisão de Deus. Hoje nós vamos falar, né, sobre o tema que é sobre a reforma da Previdência, não agora com um projeto de lei, mas sim com a lei, né, que foi sancionada pelo governador e publicada no Diário Oficial de hoje. Então hoje a gente pode falar com mais segurança, vamos dizer assim, né, com mais certeza agora que é a lei que foi publicada, a Lei Complementar 970, de 8 de julho, que fala sobre a reforma da Previdência para os servidores ativos, inativos e pensionistas do Distrito Federal. Deputado, fala um pouco do senhor, seu trabalho, qual é Opa! a sua origem, qual é a sua luta, né, aí na Câmara Legislativa, a sua origem, assim, política, dentro do DF. Então, eu vim, na realidade, do movimento estudantil, né? Comecei a fazer política dentro do movimento estudantil, cheguei a ser presidente nacional, da Executiva Nacional. Do curso que eu me formei, que é a FENEAD, que é a Federação Nacional dos Estudantes de Administração, fui presidente nacional dela, fui um dos precursores da quebra do monopólio da carteirinha da Uni, na época, quando o ex-presidente Fernando Henrique ainda era presidente da República. Nós apresentamos ao então falecido, agora ex-ministro Paulo Renato, a medida provisória que democratizou o acesso à cultura aos estudantes. Depois disso, me filiei ao PSDB na época e fui fazer parte da militância de juventude. Fui um dos precursores da política, da instalação da Política Nacional de Juventude no Brasil, certo? Fazendo a defesa, inclusive, da criação de diversos órgãos de juventude no Brasil. Um deles,
o Conselho Nacional de Juventude e a própria Secretaria Nacional de Juventude hoje. Depois, cheguei a ser secretário de trabalho aqui em Brasília, passei por diversos órgãos, Secretaria de Meio Ambiente, Secretaria de Educação. Fui candidato na primeira eleição em 2010, obtive 6.800 votos. Na minha segunda eleição, foi a minha primeira que nós ganhamos, foi em 2014, saí de 6 mil para 20 mil votos. E agora, 2018, a minha terceira eleição, a minha reeleição para deputado distrital, com mais de 23 mil votos. Atualmente, eu estou como vice-presidente da Câmara Legislativa e membro da Comissão de Educação, Saúde e Cultura da Câmara Legislativa, membro titular e membro titular também da Comissão de Desenvolvimento Econômico, Social, Desenvolvimento Econômico, Ciência, Tecnologia e Turismo da Câmara Legislativa também. Fui presidente da CPI da Pedofilia na legislatura passada e presidente da Comissão de Fiscalização, Governança, Transparência e Controle. Hoje, na Câmara, na vice-presidência, sou responsável pela supervisão do plano de saúde dos servidores da Câmara, da parte de tecnologia da informação e da comunicação social. É um resumo rápido. Agora, nós vimos também que o senhor foi presidente da Comissão de Defesa dos Direitos da Pessoa com Epilepsia, lá na E Câmara Legislativa. Fala um pouco Câmara. sobre esse assunto e por que Exatamente. essa sua militância aí na Câmara Legislativa para pessoas com deficiência. Então, eu tenho uma filha que tem epilepsia. A minha esposa é presidente da Associação Viva Além das Crises, aqui no Distrito Federal, que é uma associação de pessoas com epilepsia. E atualmente eu sou o presidente da Frente Parlamentar Interestadual em Defesa dos Direitos da Pessoa com Epilepsia. É uma frente que reúne todos os deputados estaduais, são 27 deputados, ou seja, um deputado em cada unidade da federação, certo? Essa frente interestadual, sou o presidente, que é vinculada ao NALI, que é a União Nacional dos Legisladores e Legislativos Estaduais. Também sou o secretário-geral da UNALI, hoje, que é a entidade que representa todos os deputados estaduais e os legislativos estaduais no Brasil. Como eu falei para vocês, eu tenho uma filha que tem epilepsia. Nós começamos a luta principalmente sobre a inclusão das pessoas com epilepsia e o combate ao preconceito. Eu não sei se você sabe, Edilson, mas a epilepsia, ela é a segunda doença mais estigmatizada do mundo. A primeira é a AIDS e a segunda é a epilepsia. Só para você ter uma ideia, tem pessoas que acham que a epilepsia pega com a saliva. Tem pessoas que acham que quando a pessoa tem uma crise convulsiva, certo? Que é derivada da epilepsia, tem que enfiar a mão na língua para tirar a língua, né? Para tentar que a pessoa não se engase com a língua. Isso é um mito, certo? Então, nós temos feito esse trabalho. Aqui em Brasília, eu fui precursor de algumas leis que garantem o direito à pessoa com epilepsia. A primeira é a lei do canabidiol, que inclui nos medicamentos para que inclui na dispensação de medicamentos para a pessoa com epilepsia, certo? Para a pessoa com epilepsia, a dispensação do canabidiol. Essa legislação foi muito controversa, foi aprovada aqui no foi a primeira unidade da federação a aprovar e que deu origem, certo? E que deu origem à resolução da agência da Anvisa, que hoje autoriza a comercializar, ou seja, a pessoa pode importar e a comercializar esse produto nas farmácias hoje em todo o Brasil. Ainda não está sendo feito, porque existe ainda um trâmite burocrático de importação dessa questão, certo? Então, por isso que não está sendo feito. Outra lei que também que nós aprovamos, referente à pessoa com epilepsia, é a lei que fala sobre os direitos da pessoa com epilepsia na educação, né? Eu vou até pegar o número da lei direitinho aqui, porque é importante, Edilson, a gente informar que as pessoas muitas vezes não sabem, né, ou não conseguem achar essas questões, enfim. Então, como eu falei para vocês, né, a primeira lei que nós aprovamos é a Lei 5.625, que é a lei que obriga o Distrito Federal a fornecer aos pacientes com epilepsia o canabidiol, caso ele seja considerado como uma dispensação para o tratamento.
Com base nessa lei, foi criado um protocolo específico, primeiro protocolo no Brasil, que incluiu o canabidiol como tratamento de exceção. A segunda lei, em relação à pessoa com epilepsia, é a Lei 6.397 de 2019, que institui e estabelece as diretrizes para a política distrital de trabalho, emprego e renda para pessoa com epilepsia no Distrito Federal. O objetivo dessa lei é nada mais, nada menos nós combatermos o preconceito. Vou te dar um exemplo. Para algumas entrevistas, né, alguns entrevistadores muitas vezes colocam algumas perguntas, principalmente se ela tem alguma doença neurológica. Aí a pessoa responde que ela tem epilepsia. Normalmente, a pessoa que responde que tem epilepsia, o empregador não o contrata. Por quê? Tem medo de no momento ali do seu trabalho possa ter uma crise convulsiva. Só que existem níveis, né, de crise, até mesmo se a pessoa está com a crise controlada, não há o porquê ela não ser contratada. Então, essa lei estabelece essa política pública de incentivo para que os empresários possam contratar, certo, as pessoas com epilepsia. E a lei, que é a lei mais recente agora, é a Lei 6.424 de 2019, que institui e estabelece as diretrizes para política pública distrital de identificação e acompanhamento educacional dos alunos com epilepsia na rede de ensino do Distrito Federal. O que que acontece, Edilson? Muitas vezes, a pessoa que tem epilepsia, ela é confundida com uma pessoa que tem TDAH, ou uma pessoa que tem desvio de atenção, enfim, déficit de atenção, aliás. Deste. Porque a epilepsia, ela não só se manifesta com a crise convulsiva, ela se manifesta também com, por exemplo, crises de ausência, enfim. Então, nós fizemos essa lei para que a Secretaria de Educação implementasse dentro das suas diretrizes, tá certo? Uma política pública de identificação e acompanhamento desses alunos, certo? E, obviamente, casado isso com a Política Nacional de Inclusão da Pessoa com Deficiência. Então, essas foram algumas conquistas, né, que as pessoas com epilepsia tiveram aqui no Distrito Federal, leis importantes. E, claro, nosso papel agora é fazer com que essas leis se tornem, saiam do papel e se tornem práticas. O senhor está correto de informar para a população, para os ouvintes, o número da lei. Porque nas palestras que a gente faz para os autistas, a gente pede sempre para o autista, a mãe, a família, ler a lei, porque é aquilo, né, deputado? Tem lei que pega e lei que não pega. A lei que não pega é aquela que os interessados nem conhecem. Então temos que incentivá-los a ler, dizer quantos artigos, e o senhor está de parabéns. Agora, sobre canabidiol, o senhor acha que tem que avançar essa resolução da Anvisa? Porque se autorizou a importação e o país tão continental proíbe o plantio e o cultivo. Então, acaba autorizando só a importação, não é isso? Exatamente. Eu sou totalmente favor, sou contra o plantio da maconha para fins medicinais, mas sou favorável à importação do medicamento, sim. Sou contra o plantio porque hoje nós não temos condições e estrutura na Segurança Pública Nacional de fazer o monitoramento dessas fazendas, né? Então, isso pode acabar, o Brasil pode acabar sendo uma grande rede de exportação da maconha para fins clandestinos. Então, por nós não termos essa rede de segurança estruturada, sou contra. Agora, sou favorável à importação, sim. Só para você ter uma ideia, a importação autorizada já pela Anvisa, ela vai baratear em quase. Hoje, por exemplo, você faz a importação de um medicamento, de uma ampola, né, que é um canabidiol, de um óleo, por 100 dólares, que está em torno de quase R$ 600. Se Sim. você fizer agora com esse desembaraço que a Anvisa fez, cai para 5 dólares, né? Ou seja, para R$ 25. Então, é uma economia grande, mas a Anvisa ainda precisa autorizar que alguns laboratórios façam essa importação, né? Eles podem até fabricar fora do Brasil e vender aqui, mas é necessário que ainda faça o registro do medicamento, que é esse processo que está um pouco demorado ainda na Anvisa. Mas houve um avanço. A Anvisa já permite a comercialização
do medicamento nas farmácias. Agora, o entrave está justamente nessa questão da importação, porque para importar, precisa registrar o produto. É, e vários autistas, viu, deputado? O senhor sabe disso, que utilizam, né? É E as verdade. famílias têm essa dificuldade. Então, realmente está avançando, né? Essa autorização da importação. Tomara que a gente consiga avançar mais, porque o uso medicinal nós temos que ser a favor mesmo. E tomar cuidado com essa questão do uso recreativo, que é o falado, né? Que aí atrapalha muito o próprio país. Mas, É verdade. deputado, eu não poderia deixar de passar uma pergunta. A gente sabe que o senhor é da base de sustentação do governador Ibaneis na Câmara Legislativa, e a gente está nessa dicotomia, e a gente está aqui em Ceilândia, tanto eu quanto a Andréia, sobre esse decreto de retorno do fechamento aí do comércio. E Na verdade, foi também um dessa. É, o lockdown, então, realmente. E aí, também sobre o fechamento. Agora, antes era para abrir as escolas, faculdades e universidades, dia 27, a rede particular, e dia 3 de agosto, a rede pública. Deputado, qual a sua visão em termos da questão da abertura das escolas, né? A gente sabe que ali são crianças, adolescentes. E também da rede aí do comércio, porque nós sabemos que vários comerciantes compraram, né, para reabrir, não é fácil dirigir uma empresa, um comércio, e agora tem a questão sanitária. E aqui na Ceilândia ia ser feito um hospital de campanha e não foi em frente. E a gente nota aí que, inclusive, o frigorífico foi obtido para o Hospital de Ceilândia. Então, assim, qual a visão do senhor? Será que o governo está aí meio perdido nesse momento, ou a interferência aí do Poder Judiciário? Qual a visão do senhor como parlamentar sobre essa situação agora no Distrito Federal? Olha, Edilson, eu acho que a primeira coisa a gente precisa separar duas situações. Ceilândia, certo? Nós precisamos separar Ceilândia e o Sol Nascente. E aí fazer uma situação separada em relação a isso, fazer um comentário separado, certo? E sobre o que está acontecendo no Distrito Federal. Vou começar do DF, depois eu vou partir para Ceilândia. Na minha visão, o governador Ibaneis tomou a decisão correta em começar a fazer o que a gente chama de flexibilização, tá certo? Das medidas restritivas para para o avanço, né, do coronavírus. Por quê, na minha visão? Primeiro, nós tínhamos um quadro, um retrato, de que, por exemplo, na rede pública, nós tínhamos ali em torno de 80% dos leitos ocupados de UTI. E na rede privada chegava a 90%. Agora, o que é uma coisa interessante é o seguinte: nós temos uma curva, e eu quero abrir aqui, quero falar sobre hoje, né? Para a gente falar com os dados reais. Nós temos uma curva de infectados muito alta, mas Sim. nós temos a maior taxa de curados do Brasil. É importante a gente salientar isso. Nós temos hoje confirmados, tá? Com base no último dado que foi publicado pela Secretaria de Saúde, agora às 18h09. Nós temos 65.677 pessoas confirmadas. E temos 52.548 curados, certo? E chegamos, infelizmente, ao número de mais de 800 óbitos. Relacionados a isso. Então, no Distrito Federal, vamos colocar assim, o Distrito Federal como um todo, eu acredito que o governador Ibaneis optou sim essa medida de flexibilização, continuar com essas medidas de flexibilização. Passando outro dado, tá? Nós temos dois casos, só voltando, nós temos 65.677 pessoas que foram diagnosticadas com coronavírus. Dessas 65 mil, 52.548 já estão recuperados, ou seja, representam 80% do contingente de pessoas que passaram, tiveram o coronavírus.
chegamos, né, a 823 mortos e chegamos, no total de 12.306 ativos. Desses 12.306 ativos, Edilson, nós só temos um caso considerado moderado. Ou seja, é uma pessoa que não está no leito de UTI, mas ele está no leito de enfermaria. O moderado, ele fica na enfermaria. Eu não sei se você sabe, os casos ativos, eles são divididos em quatro níveis, certo? O primeiro nível é o em análise, segundo nível são casos leves, terceiro nível, os moderados, e o quarto nível, os casos graves. Nós não temos hoje nenhum caso grave relatado, pela Secretaria de Estado de Saúde do Distrito Federal, certo? Nós temos um caso moderado e 12.305 em análise. O que que significa isso? Que a pessoa está em análise. Ela foi lá, diagnosticou, está com coronavírus, mas ainda não desenvolveu os sintomas. Então, ela é recomendada ficar no isolamento social. O que que é o isolamento social? Passa 14 dias sem ter contato com ninguém, certo? Bem, se ela não desenvolver nenhum sintoma, depois, no 15º dia, ela é considerada curada, né? Porque o próprio. Isso é o ciclo ativo do vírus. Mas se durante esse período, principalmente nos 7 primeiros dias, ela desenvolveu algum sintoma, aí ela é classificada como leve, moderada ou grave, certo? O que é importante nós deixarmos também que a forma de testagem que está sendo feita no Distrito Federal. Nós temos aí mais de 35 mil pessoas que foram diagnosticadas pelo PCR, que é aquele teste que verifica, né, nas vias aéreas, e 22.634 pessoas que fizeram a testagem, como é que fala? Que fizeram a testagem de forma rápida, certo? Então, assim, em relação ao Distrito Federal, é correto, na minha visão, a flexibilização do que a gente chama do distanciamento social, ou seja, abrir, né, abrir os comércios, os restaurantes, enfim. Só que aí nós tivemos aí, infelizmente, tá, né, duas pessoas que entraram na justiça e, na minha visão, uma ação extremamente com viés político, sem comprovação científica, sem números, certo? Sem dar números que, inclusive, um dos autores foi candidato ao Senado pelo PSOL, certo? Então, na minha visão, com objetivo político, entrou na justiça e, infelizmente, certo, o juiz de primeiro grau acabou dando ganho de causa. Hoje, a Câmara Legislativa, nós ingressamos, o deputado Rafael Prudente e eu, nós ingressamos no Tribunal de Justiça do Distrito Federal para anular essa ação, porque essa ação, ela é descabida. Essa ação, ela é desrespeitosa. Essa ação, ela é inconstitucional. É a interferência do Poder Judiciário no Poder Executivo. O próprio Supremo Tribunal Federal já decidiu que quem tem o poder para decidir sobre isolamento social ou a flexibilização são os governadores e prefeitos. Não cabe um juiz de primeiro grau questionar ou mandar anular uma decisão. Um decreto do governador. Um juiz de primeiro grau não é maior do que um ministro supremo, ou do que, perdão, nem ministro, do que a decisão do colegiado do Supremo Tribunal Federal. Então, essa decisão extremamente descabida, certo? Que deu, mas decisão judicial não se discute, se cumpre, né? Você vai se discutir no recurso. O governador Ibaneis corretamente recorreu dessa decisão, Câmara Legislativa do mesmo jeito. Certo? E esperamos aí que o conselho, que os desembargadores, que são mais experientes, mais uma vez, certo, revoguem uma decisão descabida que tem, na realidade, origem num recurso extremamente, aliás, tem origem numa petição com objetivos políticos, somente políticos. Não há nenhum objetivo com se colocando atrás de uma discussão, de estar protegendo a vida. Todos nós queremos proteger a vida, claro.
Claro, ninguém quer. Nós gostaríamos que não tivesse nenhum óbito, certo? Mas não dá para politizar este debate, como fez os autores dessa ação, que, na minha visão, tem um único objetivo, nada mais e nada menos, de politizar o debate usando a justiça. Infelizmente, essa é a minha visão. Bem, E sobre Ceilândia? agora vamos falar de Ceilândia. Ceilândia é um caso à parte. Por quê? Dos 65.677 casos, 8.355 são de Ceilândia. E aí, Edilson, eu quero falar para vocês os dados específicos de Ceilândia, tá? Que não são dados ruins, certo? Não são dados ruins, mas a estrutura de saúde da Ceilândia não comporta esses números. Por exemplo, como eu falei, nós temos hoje 8.355 casos confirmados na Ceilândia. Desses 8.355 casos, Edilson, 6.739 já foram recuperados, mais de 80%. Tivemos na Ceilândia, infelizmente, 162 óbitos. E temos ainda, certo? 1.454 ativos. Não temos nenhum caso grave, nenhum caso moderado, nenhum caso considerado leve, mas temos esses 1.554 em análise, tá? O que que nos preocupa aqui? Que a rede de saúde da Ceilândia, vamos dar um exemplo, que metade desses casos aqui, Edilson, dos 1.454, evolua para moderado. Eu não estou nem falando para grave, que ele evolua para moderado, ou seja, moderado ele precisa ficar no leito de enfermaria. A estrutura de saúde da Ceilândia não tem 700 leitos de enfermaria. Então, fica difícil de atender. Por isso, eu acredito que o governador Ibaneis, mais uma vez, acertou em decretar o lockdown na Ceilândia, por quê? E aí a gente tem que deixar aqui, Edilson, nós precisamos aqui deixar os pingos nos is. A Fecomércio fez um compromisso com o governador. Diz que instalar um hospital de campanha na Ceilândia e não cumpriu o compromisso. Deixou Esse o é o governo. lado da UPA. Eu não sei se era ao lado da UPA ou perto do hospital ali da perto do Hospital de Ceilândia, mas o local eu não sei exatamente. Mas foi noticiado, inclusive, saiu em toda a imprensa, né? Então eles assumiram o compromisso e depois recuaram dizendo que não tinham como fazer, porque a legislação não permitia, tal, aquela coisa toda. Então, deixar claro que o Hospital de Campanha da Ceilândia não saiu por culpa do governo. Não saiu porque a Fecomércio. E aqui eu não estou falando mal da Fecomércio. Estou falando assim, estou colocando um fato. O presidente da Fecomércio, Chico Maia, prometeu a instalação de um hospital de campanha na Ceilândia e não cumpriu. E aí o governador teve que assumir essa responsabilidade e me parece que o processo de escolha já está na fase final, né? Que não é um processo simples. Não é um processo simples. Por isso, por não ter um hospital de campanha ainda na Ceilândia, se a Fecomércio tivesse cumprido a sua promessa, eu acredito que nós não teríamos o lockdown na Ceilândia que foi colocado. Certo? Então, esse é o primeiro ponto. Segundo, é importante, aí a própria Secretaria de Saúde está fazendo isso, de transformar talvez a UPA da Ceilândia numa unidade de referência exclusiva para coronavírus. Só que qual é o problema? O problema é que você vai sobrecarregar as unidades básicas da Ceilândia, que não tem condições de atender a população, porque nós não estamos lidando só com coronavírus. Nós estamos lidando com coronavírus, com a dengue, com a asma, principalmente nós estamos em período de seca, né? Então, as doenças respiratórias, elas aparecem muito. Então, o caso da Ceilândia, o lockdown que foi declarado na Ceilândia, nada mais, nada menos, para que os casos não só reduzam, tá certo? Mas para que não haja uma evolução desses 1.454 casos ativos
para os casos para piores, para piores, né? Que eles não evoluam para de leve para moderado, de moderado para grave. Então, deputado, só para encerrar esse assunto, porque já estamos em meia hora, o senhor então é a favor da abertura e da volta às aulas? Do Com primeiro decreto responsabilidade. que foi derrubado? Eu sou a favor com responsabilidade. Eu acho assim, o retorno às aulas com todos os cuidados possíveis, como por exemplo estava sendo proposto, você fazer 3 horas corridas, diminuir a quantidade de alunos, tirar os alunos que moram com pessoas que são vulneráveis, né, ao coronavírus ou que são do grupo de risco, e continuar fazendo o que a gente chama de ação híbrida, tanto na educação, tanto na presencial como à distância, sou favorável sim. Claro, não sou favorável que abra agora as creches, certo? Por quê? Porque criança você não controla. Mas por que não o ensino médio, né? O ensino médio, claro, com redução de alunos dentro de sala de aula, com todos os cuidados sanitários, como que está acontecendo nos tempos religiosos, né? Os tempos religiosos hoje são permitidos. Somente uma quantidade mínima de pessoas e desde que eles se atentem com os cuidados sanitários possíveis, certo? Em relação ao comércio, da mesma forma. Então, para resumir, sou a favor sim à reabertura, sou a favor sim ao retorno com responsabilidade. Deixar claro, com responsabilidade. Por quê? Nós não podemos abrir mão, claro, das vidas das pessoas, mas também é necessário que a economia volte a funcionar, porque nós vamos viver daqui uns dias uma outra pandemia, que é a pandemia da fome. Dizer ao senhor que o Moab se reuniu e somente um voto a favor e na linha que o senhor colocou. Os outros não têm coragem de retornar e mandar seus filhos para a escola nesse momento da curva. Mas foi bom seu alerta. A gente não podia deixar de passar por esse assunto, né? Porque é o assunto do dia. Essa live, é claro, vai ficar aí à disposição. Mas a gente tinha que colocar essa opinião e essa situação. Dizer a vocês que podem aí colocar as suas perguntas. Já vi que tem várias perguntas aqui ao lado. Daqui a pouco nós vamos ter o tempo para que o deputado possa responder. Dizer que, se não der tempo, depois nós vamos responder cada um de vocês. E 35 minutos, vamos ao tema, né, deputado? Até porque o assunto do dia é a reforma da Previdência Reforma da Previdência. aqui no Distrito Federal. Essa reforma da Previdência que parece foram 15 a 9, né? Lá no primeiro e segundo turno. 15 a 8. 15 a 15 8. a 8. Mas, deputado, para quem foi direcionada essa reforma da Previdência do GDF? É para todos os trabalhadores? Como é que é isso? Vamos Não. fazer com que o nosso público aí entenda essa reforma. Isso. Na realidade, Edilson, é o seguinte: essa reforma ela foi uma imposição, certo, da Emenda Constitucional 103, que foi aprovada pelo Congresso Nacional. Tá? O Congresso Nacional fez a reforma da Previdência para todos os trabalhadores, mas ressalvou os servidores estaduais e municipais. Tá certo? Então, a reforma da Previdência do Congresso atingiu os servidores públicos da União. E os estados e municípios ficaram de fora, mas teve um problema. Qual foi o problema? É que a emenda constitucional 103, ela obrigava que os estados fizessem e promulgassem e sancionassem suas leis até o dia 31 de dezembro, deste ano. Perdão, dezembro, 31 de julho. Por quê? Porque aí eles poderiam perder, se não fizessem isso, eles iam, os estados e os municípios perderiam o que a gente chama de CRP, que é o Certificado de Regularidade Previdenciária. Perdendo isso, o Distrito Federal, perderia, não poderia receber, Dilson, olha só, hein? Não poderia receber recursos da União. Nós deixaríamos de receber, por exemplo, recursos da ajuda, do auxílio emergencial dos estados e municípios para o combate ao coronavírus. Nós poderíamos deixar de receber os recursos advindos do Fundo Constitucional, que, lembrando, o Fundo Constitucional, ele foi criado pela Constituição, mas ele é instituído por uma lei ordinária, que
o Distrito Federal precisa ter todos os seus documentos em dia para receber os seus repasses. E fora os repasses fundo a fundo que o governo federal faz para a saúde e para a educação. Só fazendo levantamento, se nós não fizéssemos essa reforma, o Distrito Federal ia perder 11 bilhões de reais de receita só em 6 meses. E aí eu faço uma pergunta: quem aqui quer assumir a responsabilidade para perder 11 bilhões de reais dos cofres do GDF no meio de uma pandemia? Quem gostaria de assumir? Então, o que nós agimos ali foi com responsabilidade. É claro, essa reforma, ela não foi uma reforma agradável para se votar, certo? Ninguém quer mexer no bolso do trabalhador, principalmente do bolso do servidor, mas foi uma imposição. Ou seja, nós não poderíamos aqui no Distrito Federal ter alíquotas menores do que a alíquota que é estabelecida na União, certo? Inclusive está na lei orgânica e na própria emenda constitucional 103. Então, o que a gente fez foi melhorar o projeto do governo, certo? Dar uma modulada nessa reforma para atingir menos. Os servidores que ganham pouco vão pagar menos e os servidores que ganham muito vão pagar mais, certo? Então, infelizmente, nós tivemos que fazer isso por causa de uma imposição dessa emenda constitucional e por causa de uma leniência do Congresso Nacional, que não quis assumir a responsabilidade política de resolver o problema e devolveu isso para os estados. Então, esclarecendo, o nosso público é direcionado somente aos servidores ativos, inativos e os pensionistas. Quem Pensionistas do Distrito Federal. estiver trabalhando aí na rede privada não atinge. Essa reforma é somente para os servidores. Na realidade, quem está trabalhando na rede privada já teve a sua reforma, Edil. Entendeu? Eu vejo o seguinte, que a grande maioria da população do Distrito Federal já viveu a reforma, já está pagando 14% de alíquota, né? Já viveu a reforma. E só os servidores públicos do DF que não. Não estou aqui dizendo que deveria aumentar, não é isso. Mas teria que fazer, era importante fazer a reforma, porque se não fizesse, nós perderíamos todos esses repasses. Deputado, e que impacto positivo na gerará aos servidores? Olha, Outro não tem. Eu queria que o senhor você falasse dos não tem impactos impacto positivos e positivo. negativos. Assim, eu não vou dizer o que é positivo, né? Vou dizer assim, que é o mínimo. O que foi garantido, né? Garantida a aposentadoria especial para os professores, foi garantido. Inclusive, Edilson, quero aqui anunciar de primeira mão que eu estou apresentando uma emenda à lei orgânica para manter a aposentadoria especial dos professores somente com tempo de contribuição, sem idade. Porque hoje, pela reforma da Previdência do Congresso Nacional, certo? A Previdência, cara, os professores, eles têm que, os homens, eles se aposentam com 60 anos e 35 anos de contribuição. E as professoras e as mulheres se aposentam com 55 anos e 25 anos de contribuição. Nós estamos apresentando uma emenda à lei orgânica para que somente seja computado o tempo de contribuição, que é o que a gente chama de aposentadoria especial, certo? Estou anunciando aqui em primeira mão, já está protocolizada essa emenda à lei orgânica, e vamos pedir para a Câmara Legislativa, para pelo menos os professores, nós temos essa garantia, né? Então, o seguinte, não, na realidade não teve benefício, o que Não tem tem. são os menores, né, na Previdência. A proposta do governo estabelecia 14% linear para todo mundo, VAP. Então, ganha saláriozinho pequeno, 14%. Quem ganha um salário grande, 14%. E nós aprovamos um substitutivo que divide, que fraciona, né, em três categorias. Aquele servidor que ganha até um salário mínimo, certo? De aposentadoria, esse fica isento. Ele não paga. O que a gente chama não paga a contribuição. Isso para os servidores inativos, tá? Então, o inativo que ganha até um salário mínimo, aí você fala, ah, Delmas, mas é muita gente? É, em torno de quase 30 mil servidores ganham de aposentadoria só um salário mínimo, viu? Não sei se você sabia disso, É, né? sabia. Quase 30, dá 29 mil e pouco, quase 30 mil servidores, né?
até o salário mínimo. Então, eles não pagam, os inativos, os aposentados, não vão pagar a contribuição. De quem ganha de um salário mínimo até o teto da Previdência, que está hoje em torno de R$ 6.101, vai contribuir com 11%, certo? Certo. E quem ganha acima do teto da Previdência Nacional, certo? Da Previdência Social, perdão, vai pagar 14%. Ou seja, vai pagar 14% quem ganha na sua aposentadoria mais de R$ 6.101, certo? Tem um outro ponto que é importante também, que o beneficiário, quando o aposentado, né, for pessoa, comportador de alguma doença incapacitante, pessoa com deficiência, ou ele é dependente, certo? E tem alguma dessas comorbidades, ele só vai contribuir se a aposentadoria dele, certo? Ou a pensão dele, for o dobro do teto da Previdência. Ou seja, ele só passa a contribuir com 14% a partir de R$ 12.203. Aí ele vai cobrar os 14%. Até lá, tanto quem tem doença incapacitante, quem teve acidente de serviço, quem foi aposentado por invalidez, certo? Ou quem recebe pensão por doença incapacitante, até 12 mil e até R$ 12.202 também está isento, não vai fazer o recolhimento. Então é aonde entram os autistas, porque o Exatamente. autista é pessoa com deficiência. Então era isso Exatamente. que a gente ia perguntar ao senhor, como Exatamente. ficou a situação dos autistas. Então todos aí estão por dentro agora, que a partir de quando, deputado? A partir de hoje. Ah, não, perdão. A Porque lei tem foi a sancionada hoje, e aí a gente tem a regra da Previdência, que é a regra da noventena, né? Isso. Então, ela entra em vigor, né, no primeiro dia útil do quarto mês subsequente da publicação desta lei. Então, nós temos aqui, nós estamos em Julho. julho, agosto, setembro, outubro, novembro. Então, ela entra em vigor a partir do dia 10 de novembro. E aí, se preparar todo mundo, porque o impacto em alguns salários aí serão grandes, né? Vai 14% e quem. ser. Infelizmente, vai ser principalmente para os inativos. Isso aí que não tinha, né? Então, Afetado. o pessoal tem que se preparar realmente. Agora, a Mas isso, pessoa. infelizmente, sim, a Hã? gente tem que falar porque a Previdência do Distrito Federal tem um rombo de 261 milhões de reais por mês. É 2 bilhões por ano. Entendeu? Então, fica mais de 2 bilhões por ano. É inadmissível isso. Certo? Acaba Então, toda a sociedade pagando isso, né? todo mundo acaba pagando porque o imposto que poderia ser investido para melhorias, para construção, na área de saúde, segurança, educação, vai para pagar os aposentados. Estou querendo dizer que eles não têm direito. Não, têm direito. Certo? Só que, infelizmente, por causa de fa a falta de gestões passadas, né, problemas passados, aconteceu o que nós estamos vivendo hoje. O Hollenberg fez uma mini reforma da Previdência. O que que ele fez? Ele fez a unificação dos fundos. Resolveu por 2 anos. E eu disse: se nós não aprovássemos um texto desse aqui, daqui 2 anos, ou seja, lá em 2022, a gente teria que aprovar uma reforma mais dura do que essa que nós aprovamos. Essa aqui, Edilson, eu lhe garanto, deu uma sobrevida, pelo menos ao sistema previdenciário do Distrito Federal, tá certo? Deu uma sobrevida de pelo menos mais 5 anos. Esse déficit é de quanto, deputado? 251 milhões por mês, dá mais de 2 bi e pouco por ano. E essa reforma impacta em quantos por cento? Diminui esse déficit em quanto? Chega a Essa 50%? reforma, ela. Só para você ter uma ideia, ela é escalonada. Ela Isso. começa a partir do ano que vem, que esse ano a arrecadação é muito pouca, mas a partir do ano que vem ela começa a arrecadar em torno de 60 milhões ano, 60 milhões mês, 600 milhões por ano. Então você aí vai ter no primeiro ano o impacto, a diminuição de 600 milhões, certo? Então você tem ainda continua com um déficit de 1 bi 400. Então, vamos fazer por números arredondados.
No segundo ano, ela dobra. Ela dobra para 2, para 1 bilhão e 200, aí vai diminuindo. Nós temos um problema ainda, viu? Que por causa da lei complementar 173, está proibido de nomear servidores novos, né? Ou seja, você vai ter pessoas se aposentando, mas não vai ter novas pessoas, novos servidores entrando no sistema previdenciário para manter. Então, isso é um problema que é grave, que precisa ser avaliado depois também. E eu fazendo lá uma pesquisa, eu vi que o senhor apresentou algumas emendas. Quais emendas foram essas e foram aprovadas? Não, eu apresentei, na verdade, um substitutivo. O Ah, um substitutivo é o substitutivo texto que o da senhor lei falou. hoje. Ah, tá. E dizendo o quê mesmo? Não, o substitutivo é o Avançou o texto da quê? lei. Então, Oi? avançou alguma coisa Avançou do na original? lei no início. Isso. A cota do governo era 14%, e aí nós de 14% para todo mundo, para servidor ativo e para inativo, e no nosso substitutivo, a gente amenizou a reforma para os servidores inativos. Agora, mudou pensão por morte, que é garantida aos filhos Não, autistas, né? E é integral, escalonado. Mudou alguma não, coisa? não mudou nada. O plano de benefícios previsto no artigo 17 da Lei Complementar 769 foi mantido. Não mudou nada em relação a isso. Ah, então, é assim, o que essa reforma fez foi alterar as alíquotas e incluir aí os aposentados e pensionistas para contribuir, não é isso? E o que Exatamente. o governador hoje já sancionou, eu ia perguntar ao senhor se tem alguma iniciativa aí do governo de vetar algum Não, artigo desse. Não teve, foi normal, né? Então é isso, eu acho. Teve Teve um um veto? veto. Teve um veto numa proposta nossa, que na verdade essa sugestão foi feita pela deputada Júlia Luci, que os efeitos financeiros dessa lei complementar ficariam somente para 1º de janeiro de 2021. Ele Ah, vetou esse inciso. tá Aí bom. passam a valer para novembro de 2020. Tá bom. Agora, deputado, no finalzinho a gente preza aí a participação dos nossos internautas. Vamos ver aqui qual a manifestação. Eu vou tentar colocar aí na tela para facilitar o senhor também. Vamos lá. Joília, a Joília deu boa noite, boa noite. O Luiz Otávio também. A Vanessa, doutora Vanessa, é da comissão nossa, lá da OAB, da comissão também da saúde, faz as visitas aí da OAB no, nos hospitais, nas UPAs, está bem antenado da situação. Sebastiana Gilcineide, André, o André, ele parabeniza a live, deputado. Os distritais podem colaborar mais com a regulação do uso do canabidiol? Pode. E aí, ó, excelente pergunta. Eu apresentei um projeto de lei o ano passado, o projeto de lei número 778 de 2019, que institui a política de fornecimento gratuito de medicamentos formulados à base de canabidiol em todas as unidades de saúde pública e privada do Distrito Federal. Ou seja, não restringe somente as pessoas com epilepsia. Coloca para todas as doenças em que forem receitadas. Então, os distritais podem ajudar, com certeza. E aí eu quero pedir aqui, Edilson, ajuda de todo o seu público, principalmente das pessoas, dos autistas, dos pais, das mães, das famílias, que a gente peça agilidade na aprovação desse projeto. Esse projeto ele já foi, já tem um parecer favorável, tem um parecer do relator, na realidade, né, que é o deputado Jorge Viana, na comissão de saúde da Câmara Legislativa, e eu estou abrindo o parecer aqui agora, e o parecer pela aprovação. Então, eu acho assim, como o deputado Jorge Viana é o presidente da comissão, pedir para que ele paute esse projeto, que ele logo após ele vai ser encaminhado para a CCJ.
que é a Comissão de Constituição e Justiça, né? Aliás, perdão, ele vai para a COF e depois para a CCJ. E eu acho que é importante nós conseguirmos aprovarmos esse projeto ainda esse ano, para que as famílias de todas as pessoas que têm alguma doença neurológica possam ser beneficiadas com esta lei. Ótimo. Ah, o deputado é presidente de qual comissão? Jorge Viana? Deputado Jorge Viana, presidente da Comissão de Educação, Saúde Saúde. e Cultura. Eu sou membro titular e ele é o presidente da comissão. Tá. Tá bom. Doutor Romeu Sá é pai de autista, ele é conselheiro da nossa comissão e atua lá na Bahia, em Salvador. Obrigado, Olha. doutor Romeu, por participar aí conosco. Perfeito. Olha só, aqui Luiz Otávio fez uma colocação, é quase um livro, mas nós vamos ler aqui, deputado. Deputado Rodrigo, sabemos que o canhobe, né, o canhamo, que é a Cânhamo. espécie canhemo, Cânhamo. cânhamo, Isso. que é a espécie de cepa e De planta cepa rica da canabidiol. quase 0% de THC, Ah, que pera. e assim sendo, a preterida globalmente pelas indústrias farmacêuticas para extração da matéria-prima de produção hemp. Não Isso. serve para uso adulto, por não conter THC, princípio ativo que altera a consciência dos que procuram para fim recreativo adulto. Ressalto o meu respeito pela sua opinião e de todos que são favor e contra, pois é polêmico a questão. Aí ele diz: olha, o senhor não acredita que há uma dificuldade da Anvisa em entender a diferença entre cânhamo e cannabis sativa? Excelente. O plantio Perfeito. da. Ó, só concluindo, deputado. O plantio do cânhamo é? Cânhamo, Cânhamo. isso. Não traria o risco do uso desvirtuado e seria ainda assim controlado pelos laboratórios farmacêuticos sob supervisão dos órgãos sanitários e de segurança pública? Foi grande, mas nós lemos. Todo mundo aqui vai ser respondido. Vamos lá, deputado. Deus, concordo com ele plenamente. A minha opinião era sobre a maconha, né? O Certo. canabidiol. O cânhamo, eu sou totalmente favorável. Para mim, o cânhamo precisa ser liberado o plantio, a produção, porque dele ele tem toda a razão do que ele está dizendo, tá certo? O cânhamo, ele tem uma. Inclusive, o CBD, que é extraído do cânhamo, ele é mais. Ele é mais fino do que o CBD da maconha, tá certo? Então, eu sou totalmente favorável a isso mesmo. A plantação do cânhamo eu sou favorável, não tenho dúvida disso. Agora, não dá para a gente fazer a discussão da plantação da maconha no Brasil. Por quê? Plantação de maconha no Brasil, aí fica difícil. Agora, do cânhamo eu sou totalmente favorável. E aí eu concordo com o nosso amigo, como é que é o nome dele? Luiz Luiz Otávio. Otávio. Isso. Agora, deputado, isso está na lei aí? Cânhamo? Não, não. O que é o seguinte. O CBD, que é o canabidiol, né? Ele é o princípio ativo. Então, ele é encontrado tanto no cânhamo como na maconha, certo? O que a gente trata é do CBD, perdão, é do princípio ativo. Da onde ele vem, aí é a Anvisa que tem que regulamentar isso, tá? Então, a lei, ela regulamenta o seguinte: olha, você tem o acesso ao princípio ativo canabidiol. Ok, da onde, qual é a origem dele, aí a Anvisa é que tem que regulamentar isso. Não cabe à Câmara Legislativa ou nem a uma casa de leis regulamentar essa questão, porque isso é atribuição exclusiva da Agência Nacional de Vigilância Saúde. Ótimo. Agora, doutor Romeu, fala o seguinte: mesmo com todos os cuidados possíveis, a OMS continua anunciando que o pior ainda nem chegou. Várias cidades brasileiras voltaram atrás na abertura, sem condições de retorno das aulas, mesmo com responsabilidade. É o que o senhor colocou, a sua opinião de voltar com responsabilidade. Ele é contra, né? Eu vi uma pesquisa agora que 75% dos pais não têm a vontade de liberar seus filhos para as escolas, né? O senhor quer comentar? Não, eu acho assim, é aquela questão, né? Eu respeito
talvez a opinião da Organização Mundial de Saúde, que, claro, lembrando mais uma vez, tá? A Organização Mundial de Saúde, ela dá o panorama geral, certo? Cada país, cada estado, cada município precisa adequar esse panorama geral dentro da sua realidade. Um exemplo: por que decretar lockdown em município que não tem contaminação do coronavírus? Certo? Então, assim, o que eu acredito é: o que a Organização Mundial da Saúde faz é o panorama geral. O presidente da República faz também o panorama geral do Brasil. Os governadores fazem os panoramas dos seus estados. E os prefeitos conhecem a sua realidade. Então, assim, a gente não pode tomar por verdade, certo? Um panorama, a gente precisa ver um panorama geral. Panorama geral tem que ser cumprido, tem que ser os cuidados, o uso da máscara. Isso é panorama geral, perfeito. Agora, o que a gente não pode adotar é isso como padrão para todo mundo. Tem municípios do Brasil, Edilson, que ainda não receberam o coronavírus. Por que que vai decretar lockdown lá? Por que que você vai fechar o estado, perdão, o município? Por que que vai fechar as lojas? Entendeu? Então, assim, eu acho que essa briga de extremos, a gente precisa, na realidade, ter uma sintonia muito fina em relação a isso. Os extremos, nesse ponto, não vai se resolver. O que é necessário, na minha visão, é ter coerência, é você saber dosar a hora de você fechar, a hora de abrir. Claro, e uma coisa que é certa: o governador Ibaneis foi o primeiro governador que tomou as medidas de isolamento social do Brasil, um dos primeiros no Brasil, certo? Então, eu acho que isso é importantíssimo nós deixarmos isso claro. E isso mostra a responsabilidade que o governador Ibaneis tem com as vidas e com as pessoas em Brasília. Ok, vamos. Nós temos 1 minuto para dar 1 hora. A gente gostaria de agradecer ao deputado, agradecer a todos que nos acompanharam, agradecer quem também vai entrar para se esclarecer sobre esse tema da reforma, dizer, deputado, que a maioria queria saber mesmo é se muda, né, a aposentadoria para os autistas, para os dependentes, porque a maioria são servidores e vão deixar aí seus filhos. E gostariam de ter essa segurança. Então, não mudou, apenas foi as alíquotas, né, que mudaram. Permanece todos os direitos dos autistas, todas as pessoas com deficiência. A gente gostaria de agradecer a Andreia, professora Andreia, que é coordenadora do MOAB aqui na Ceilândia, tradutora de Libras. Gostaria de agradecer ao AB, o doutor Délio, que sempre está nos apoiando lá na comissão, doutora Andréia Saboia, que organiza, viu, deputado, a OAB 360, organiza todas as comissões, todas as subseções, e faz com que o direito das pessoas sejam garantidos. E quero passar a palavra para o senhor, as considerações finais. Agradecer muito a sua presença. Falamos aqui de temas importantes, atuais. Certamente daqui a 1 mês já não serão mais, mas é bom ouvir. Hã? Hã? Ou amanhã, Ou amanhã, porque eu até gravei uma live sobre o decreto da volta às aulas e hoje não vale mais, mas está lá para a história. Então, certamente essa nossa live vai impactar aí, principalmente para as famílias, as mães que têm essas dúvidas. Os dados colocados pelo senhor foi importante e a gente agradece muito a sua presença aqui. E dizer que lá na Câmara Legislativa não vamos precisar muito do senhor, porque a Lei Fernando Cota, que é a lei que garante direitos dos autistas, precisa ser reformada, viu, deputado? Então tem várias emendas a fazer, atualizar. É uma lei de 2011. Essa lei que foi vetada pelo governador da época e sancionada aí pela Câmara, que garante direitos autistas aqui. A gente, na campanha ainda, pedimos o governador, então candidato e então presidente da OAB, que lançou essa comissão que hoje eu presido, ele se comprometeu a criar o centro de referência para atendimento aos autistas e ainda não aconteceu. Então, eu quero que o senhor
Gostaria muito que o senhor fizesse coro conosco, fosse conosco lá no governador, cobrar. Muitas crianças que não têm os atendimentos, o senhor sabe que se não for precoce, será um adolescente com problemas, né? Nós vimos na profissão repórter que um autista pedia para se acorrentar com 27 anos e um outro autista sendo aí, participando da vida social, brincando, fazendo curso. A diferença foi que um tinha acesso às terapias e o outro não. E aqui no DF nós não podemos deixar que crianças, adolescentes não tenham acesso aos tratamentos por falta de um local. Então, eu acho que o senhor vai poder nos ajudar para fazer com que tenhamos aqui no DF um centro de referência de atendimento aos autistas. Contamos com o seu apoio, contamos com o seu apoio também para renovar as leis, para modernizar, né, digamos assim, e termos a lei com a atualidade. Nós precisamos disso e contamos com o senhor. Passo a palavra às suas considerações finais. Eu obrigado por estarem aqui, o senhor estar aqui conosco, esclarecendo a comunidade, aos autistas e suas famílias. Edilson, obrigado. Quero mais uma vez agradecer o convite, dizer que o nosso mandato está à disposição. Eu não sei se você sabe, mas eu tenho um primo meu que é autista, Não embora sabia. não mora em Brasília, ele mora em Maringá, no Paraná. Minha tia foi presidente da APAE de Maringá, foi a primeira presidente da APAE de Maringá, quem estabeleceu o atendimento às pessoas com autismo, lá em Maringá. Meu primo hoje tem 2 anos de idade, o autismo dele é em grau igual severo, né? E eu sei as dificuldades, né, que uma pessoa com autismo e principalmente a sua família passa. Então, Certo. estou à disposição. Na realidade, eu não falo, quando eu falo de autismo, eu não falo como bandeira política, mas falo com quem viveu, com quem passou, com quem conviveu. Quando eu falo para pessoas com epilepsia, eu não falo como parlamentar que tem uma bandeira política para defender. Não, eu falo como pai, que todo dia à noite, quando minha filha tem crise, eu preciso ficar com ela, perder noites de sono, mas para dar conforto a ela, muitas vezes revezar com a minha esposa, certo? E não levo isso. Quando eu falo isso, eu falo como militante da causa, e não como político que se aproveita. Certo? Quero agradecer mais uma vez, parabenizar você, Edilson, pelo trabalho que você faz. Já nos conhecemos há um bom tempo. Você é um lutador, você é um guerreiro, certo? E quero desejar a você que Deus possa te abençoar muito, abençoar o seu trabalho, certo? E também a professora Andréia, que está fazendo essa tradução maravilhosa em Libras. Meu sonho, viu, professor, é aprender a falar bilíngue. É falar português e falar Libras, né? Porque o Brasil, para quem não sabe, a nossa língua, nós temos duas línguas oficiais, né? A portuguesa e a língua brasileira de sinais. E eu acho maravilhoso, assim, isso, porque isso aí para mim é um dom, né? Então, parabenizar a professora, e ainda mais, né? Aqueles que sabem, os professores de Libras no Distrito Federal precisam ser mais valorizados. Eu estou discutindo com o atual secretário de Educação a inclusão, Edil, só para encerrar aqui, eu sei que está estendendo, mas da língua brasileira de sinais na sala de aula, para a gente fomentar, né, que os Muito bom. professores do ensino fundamental, principalmente do ensino básico, possam aprender e também abrir um espaço para aqueles que se formaram na língua brasileira de sinais, que na minha visão é a língua da inclusão. Obrigado. Deputado, vamos fazer a nossa foto que nós vamos divulgar. Então, eu gosto de avisar para todo mundo ficar sorrindo e para não sair uma foto feia. Então, vamos lá? Andréia? Um, dois e. Isso. Então, André, obrigado. o D é assim, não é? O D? O D assim, isso, né? Meu sinal é assim, ó, Del Mas. Ah, legal. Já tem sinal. Andréia, cadê meu sinal, Andréia? É o D Deu? é Massa. Legal, muito legal. assim, ó. Sabe quem me falou isso? A Michele Bolsonaro. Ela falou: seu sinal é esse.
É. Legal. E realmente, eles que fazem o nosso sinal. E eu já passei a tarefa para a Andrea. Então, eu gostaria de agradecer, Andrea Torquato, agradecer, deputado Delmasso, agradecer a todos vocês. Quero desejar um bom dia, uma boa tarde, uma boa noite a vocês que vão ver essa live, que vai ficar à disposição. E sempre nós teremos aqui no nosso canal, A Voz do Autismo, temas interessantes para vocês. Então, vá lá no YouTube, se inscreva. A gente precisa de pelo menos 1.000 pessoas inscritas para a gente fazer ao vivo lá também, tá? É só digitar A Voz do Autismo no YouTube, se inscreva, aperte lá o sininho, e nós vamos ter muito tema interessante. Já temos lá a live com o presidente do INSS, que falou para vocês sobre o BPC. Temos também lá muitos outros vídeos, e agora com o deputado que vai para a nossa galeria de vídeos, tá bom? Se inscrevam. Agradeço a todos vocês. Um grande abraço e até a próxima live sobre algum tema dos autistas. Tchau, pessoal!